Olá, amigos da Net Mágicas! Olha que lançamento sensacional que nós temos aqui no nosso site. Hoje eu vou mostrar para vocês o Predição no Envelope. O mágico mostra o envelope e diz que aqui dentro tem uma predição. Eu tenho um clipe de metal prendendo aqui a aba do envelope, ou seja, nada pode entrar ou sair daqui dentro a não ser que eu tire este clipe de metal. Isso pode deixar na mão do espectador ou ficar o tempo todo à vista aqui, sem problema nenhum. Tá? Agora o mágico pede para o espectador escolher uma carta qualquer de um baralho. Sei lá, vamos tirar uma carta aqui. Olha aqui, dois de copas. Tá? A carta é livre escolha, inclusive o espectador pode abrir e escolher a carta que ele quiser. Então, vamos pegar aqui o dois de copas e eu peço para o espectador assinar na face da carta. Tornando então uma carta única no mundo. Um dois de copas escolhido pelo espectador, com a assinatura dele no centro da carta. Tá? Agora o mágico vai fazer uma rotina qualquer com a carta assinada. Tá? Você faz a rotina que você achar melhor, mas, por exemplo, uma rotina tradicional com carta assinada seria uma carta ambiciosa. Tá? Como seria? O mágico pega o baralho, enfia mais ou menos ali no meio do baralho, assim. Mostra que não é a carta de cima. Não é a carta de baixo, tá? É alguma dessas cartas agora perdida no meio do baralho. Se eu dou um estalo de dedos, olha que mágica incrível. A carta assinada vem para o topo do baralho, tá? Essa é a famosa carta ambiciosa, mas você pode fazer rotina qualquer usando a carta assinada, tá? Agora o mágico fala assim, ó, vou pegar então a sua carta, vou perder ela aqui no meio do baralho. Ou seja, não é a carta de cima, não é a carta de baixo. É alguma dessas cartas agora perdida aí no meio do baralho, certo? O mágico então mostra o seu envelope, tá? Dizendo que aqui dentro desse envelope, preso, né, fechado, lacrado com esse clipe de metal, ele tem uma predição 100% correta. Tá? O que seria uma predição 100% correta? Ou seja, eu tenho uma carta exatamente igual à carta escolhida que está perdida no meio do baralho. Tá? Eu vou inclusive tirar o clipe aqui, vou pegar aqui, mostrar para vocês assim. Vou tirar o clipe e vou mostrar a minha predição dentro do envelope. Opa, puxa vida. Coloquei a carta errada, olha. Pus uma carta azul dentro do envelope. Poxa. Bom, mas pelo menos se o valor da carta for igual à carta escolhida, já tá bom, né? Mas olha, para falar a verdade, eu como um bom mágico, eu gosto né, que as minhas predições sejam 100% corretas. Então, observe. Seria incrível se esse também fosse um 2 de copas. Mais incrível ainda se ele fosse assinado. Esse é o Predição no Envelope. Mais um lançamento sensacional aqui na Net Mágicas. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até a próxima, se Deus quiser.